Bom, galera, o All Star Tour Defense atualizou e nesse vídeo eu quero fazer algo muito da hora com vocês, que é estar testando aqui, né, um personagem que foi buffado, basicamente. Se vocês forem no Discord do All Star Tour Defense, talvez esteja passando um print nesse momento, vocês vão ver que vários personagens foram buffados, como, por exemplo, o Scanner, né, o Freeza 5 estrelas, o Ultra Goku, o Killua, né, que é o Light Speed, mano, vários buffs. Também teve upgrades novos, né, agora o Barba Branca 5 estrelas tem um novo upgrade, o Barba Negra também, o Freeza foi balanceado, deve estar um pouco mais forte, o Minato foi buffado, que é o que a gente vai testar, o Barba Negra 6 estrelas foi buffado, mano, o negócio tá muito da hora aqui, velho, tá entendendo? Tá muito da hora porque parece que, mano, tá interessante. Bom, eu quero testá-los, né, a gente vai dar uma testada neles, ali tá dizendo que foi buffado, mas não diz o quê. É essa a questão, vocês viram. Mas tá bom, não é só isso. Pra quem não entendeu, velho, com esse update que teve, veio algumas coisas interessantes aí, basicamente, coisas que eu acho que vai deixar vocês felizes, que é meio que uma recompensa que vocês conseguem resgatar, né? São coisas gratuitas, o que todo mundo gosta. Mas antes de nada, deixa eu usar esse código aqui que eu não tinha usado ainda, que dá 800 de gold e 800 de gemas, que é o 1M Group Members, né? Se vocês quiserem usar aí, beleza? E se eu não me engano, tem outro código que eu não usei também, que é o Omadão, né? Que é o Dimadão, eu não usei, ó. E olha, velho, eu nem sabia que ele dava isso aqui, um Omega Raid, muito bom. Beleza, usamos os códigos aqui e agora, velho, vocês vindo aqui nas configs, vai ter a opção social rewards, né, Ou seja, vai ter essa opção aqui que é, tá pedindo pra vocês seguir o Fruit no YouTube e o Star Tour Defense no Twitter. Então o que é que vocês vão ter que fazer, mano? Eu vou fazer uma demonstração básica, tá? Vocês vão ter que vir no canal do Fruit, todo mundo sabe disso, tá? E aí, mano, após chegar no canal do Fruit, óbvio, se você não for inscrito, você vai se inscrever no canal do cara, obviamente, que eu já sou inscrito, como vocês estão vendo aqui. E, velho, eu tava pensando que você tinha que pegar o link do canal dele, mas na verdade não. Você tem que pegar o link do seu canal. Então vou estar vindo no meu canal, vou estar pegando o link do meu canal, vou estar indo lá no jogo, e no jogo eu vou estar colando aqui o link do meu canal, velho. Eu acho que é basicamente isso, mano. Ó, tá dizendo que eu não fui inscrito, velho. Tá dizendo que eu não tô inscrito. Eu não sei o porquê tá dizendo que eu não tô inscrito. Acho que é porque eu me inscrevi faz pouco tempo, tá? Provavelmente, mano. O que que acontece? Se isso acontecer e você se inscreveu, tipo, faz pouco tempo no canal do Fruit, você vai ter que esperar um pouco, mano. Provavelmente é só isso, velho, que você vai ter que fazer pra poder dar certo. Ali tá dizendo YouTube ID, bem que poderia ser só o ID, né? Deixa eu ver, ó. Só o ID também não tá indo. É isso mesmo, então vocês vão ter que esperar um pouquinho. O Twitter do All Star Tour Defense, se eu não me engano, eu já sigo. Eu vou dar uma olhadinha aqui agora, a gente vai vir aqui no Twitter, vamos lá. Mas é basicamente isso que vocês vão ter que fazer. Eu acho que eu já sigo o Twitter do All Star Tour Defense, né? Pelo menos eu acho. É esse aqui, ó, o All Star Tour Defense. Tá vendo que eu já tô seguindo? Então, como eu já tô seguindo há muito tempo, fica mais fácil. Ou seja, vocês vão pegar o quê? Vocês vão pegar o seu Twitter, que o meu aqui no caso é o @ttvsantos. Então, eu vou estar pegando o meu Twitter, vou estar voltando no jogo e vou estar colando o meu Twitter aqui, mano. Vou tirar o espaço e dar um Enter. Ó, o Twitter foi. O que foi que a gente ganhou? Ganhamos um personagem aqui que é o Winged Uru, né? Seria basicamente um personagem aí, sei lá, prêmio. É um personagem prêmio, velho. Não é nada demais. Olha aí, é um personagem bem fraquinho, tá ligado? É um negócio bem michuruquinha. Mas é só um presentinho que o All Star tá dando pra vocês aí. O chat é que eu me inscrevi no canal deles faz pouco tempo, velho. Então ali não tá constando ainda que eu sou inscrito, né? É o que é bem chatinho. Mas também não tem problema não, velho. Eu vou tentar pegar... Na verdade, tem que ser esse link mesmo, velho. Mas não tá indo ainda. Tá dizendo que eu não tô inscrito, sendo que eu já tô. Bom, se acontecer isso, vocês sabem o que vocês fazem, né? Vocês esperam um tempo. Outra coisa, se você tiver com suas inscrições privadas, mano, vocês vão ter que desprivar elas, porque senão não vai funcionar. Eu tava vendo isso aqui agora e parece que você tem que fazer isso, tá? Então, eu recomendo vocês fazerem isso aí, né? Pra quem tem um canal que tá com as inscrições privadas, vocês só fazem desprivar, né, velho? Que aí tá de boa. Um bagulho bem básico aí, acho que a maioria da galera sabe fazer isso, pelo menos é o que eu acho, né? Eu nem sei onde é que fica essa função no YouTube, pra ser sincero. Então eu recomendo vocês fazerem isso pelo celular, mano. Eu acho que é um bagulho mais prático, tá entendendo? Bom, é só isso mesmo, tá? Que vocês vão fazer pra resgatar os prêmios, então não tem muito segredo. Eu quero muito testar esse Minato, como é que ele tá. E também o Barba Negra, que são personagens das antigas, né, velho? Galera, pra verificação do YouTube funcionar, vocês vão ter que desprivar as inscrições de vocês. Vocês sabem, né? As minhas estavam privadas, eu acho que é por isso que não tinha indo, tá? Eu vou ver se agora tá indo, eu espero que vá, né?
Caso não for, velho, é porque também eu me inscrevi faz pouco tempo. Foi na estante para poder estar tá pegando o prêmio. Então eu recomendo vocês esperarem um pouquinho se ficar bugando. Bom, vamos tentar pegar a premiação agora. Vou pegar o link do meu canal aqui de novo. E eu espero que vá, né? Porque senão, velho, eu vou ficar muito bolado, velho. Tem que ir porque, sei lá, mano, eu quero esse prêmiozinho. Apesar que são prêmios bem, né, que a gente não vai usar para nada. Mesmo assim, a gente tem que pegar os prêmios, cara, tá? Bom, vamos lá. Entramos aqui no jogo, vamos vir aqui nas configurações. Vamos lá, deixa carregar, beleza. Configurações, social hearts, vamos colocar o link do YouTube. E não vai, galera, realmente não tá indo, mano. Ó, vocês estão vendo que não tá indo, né, ó. Não tá indo, galera. Eu acho que é porque, velho, eu me inscrevi muito recente, tá? É isso mesmo. Então vamos fazer a boa agora? Eu vou tá indo aqui agora, velho, pra basicamente... Ixi, bugou, não tá andando, cara. Olha esse está todo bugado. O cara já deu os dois shutdown aqui, esse fruit é safado, hein, mano. Pronto, galera, consegui voltar aqui pro jogo. Dessa vez bugou. E agora a gente vai tá fazendo o que já é óbvio. A gente vai tá indo pro Infinity, tá? Porque lá no Infinity a gente vai conseguir fazer o que a gente quer, que é basicamente tá testando melhor aí o Minato e o Barba Negra. Eu poderia sim ir pra uma partida normal. Mano, se a gente tem um modo de teste... Vamos pro modo de teste pra facilitar a nossa vida, né, velho? É porque esses dois personagens são personagens muito importantes, velho. Pelo menos um deles aqui hoje em dia ainda é meta no jogo, que é o Barba Negra. Sem ele, galera, ninguém chegaria aonde chega. Então a gente tem que, tipo, tá ligado? Bater palmas, porque esse personagem, ele é um personagem que sempre serviu desde muito tempo. E o Minato, ele foi útil por muito tempo. E não é à toa que eu tô levando até ele com a orb dele, que é pra ver se ele fica melhor ainda, mano. Então o que, que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer a boa. Vamos clicar aqui em Train, vamos clicar em Kickstart e vamos iniciar uma partida aqui agora pra gente tá testando eles, mano. Comenta aí, como é que vocês acham que eles estão, hein, mano? Tipo assim, eles foram bufados, mas em que exatamente? O Minato, mano, o Minato já era rápido e já dava um dano considerável. Será que agora ele vai dar mais damage? Será que ele vai atacar mais rápido? Pô, eu acho que um pouco mais de damage faria muita diferença no Minato, tá? Ele já é um personagem aí bem queridinho, bem broken, então eu ficaria muito quebrado se possível ele atacasse atacasse mais rápido, não, né? Se ele desse mais dano, mano. O tempo de ataque dele sempre foi um tempo de ataque bom. Isso aqui é a vida dos bichinhos que vai dropar, né? Eu vou aumentar bastante aqui a vida deles, vou deixar em 12. Vou botar no extreme aqui, vou botar no extreme, que eu tô é doido. Vou deixar em 10k, 8k e 600, pronto. Spawnar ali, deixa eu ver. Spawnar ali dois, pronto. Spawnei dois personagenzinhos, vamos ver. Vai começar agora, vai spawnar dois, né? Deixa eu ver se vai spawnar. Deixa eu colocar logo o Minato aqui. Beleza, ó. Vamos colocar o Minato aqui. Então, beleza, ele já começou com 622.91 de damage. Atacando a cada 6 segundos com 15 aí, basicamente, de range, né? Então, ele começa bem ruimzinho. Todo mundo conhece o Minato. Sabe que o Minato começa bem, bem, bem ruimzinho. Mano, os personagens spawnou do lado de lá e eu coloquei o personagem no lugar errado, velho. Ainda bem que aqui é modo de treino, né? Pronto, vou colocar o Minato aqui. Beleza, mano. Vamos pra ele aqui pra ver agora. Ó, upgrade 1, beleza. 1K92 de dano. 17 de range, 6 segundos por ataque. Beleza. Upgrade 2, 1844 de damage, 27 de range, 5 segundos de ataque. É, algo tá me dizendo que ele não mudou muita coisa. 3097. É, mano, realmente o Minato não mudou muita coisa, não. Ele tá com 7k de dano a cada 3 segundos com 47 de range. Eu vou até ter que botar um Yuru aqui, senão a gente não vai tancar. Coloca ele aqui, upar ele, que é pra ele segurar isso aqui. Bora lá, meu filho, segura aí, beleza. Então, como vocês estão vendo aqui, velho, deixando bem claro o que é óbvio, o Minato, ele não tá lá essas coisas. Eu esperava muito mais, viu, Star? Sei lá, mano. Ele deve... Eu nem sei se realmente ele foi bufado. Ele tá atacando a cada 3 segundos com 47 de range, que eu lembro que é a range padrão dele. E... deixa eu ver. Com 7k671 de damage, né? A range tá a mesma coisa, o tempo de ataque também. Mano, se mudou alguma coisa, com certeza foi a sua damage. Porém, eu não lembro qual era a damage dele antigamente, né? Já tem tempo. Mas se mudou alguma coisa, com certeza foi só isso, galera. Nada mais. Bom, o que a gente vai fazer agora? A gente vai spawnar mais personagem ali, tá? E agora, vamos colocar o Barba Negra aqui, velho. Beleza, ó. Vamos upar o Barba Negra todo de uma vez? Pra ver o que é que vai acontecer, se mudou alguma coisa? Beleza, 1883 de damage. Atacando a cada 8 segundos com 40 de range. Mano, o que é que mudaram no Barba Negra? Sinceramente, não entendo. Mano, o que é que mudaram no Barba Negra? E por que que o Minato tá só com 7k de dano, né, velho? É estranho, o Minato ele não dava mais dano, não? Ou será que é porque tá faltando uns ervins aqui, mano? Provavelmente tá faltando uns ervins, né? Vamos só botar só pra ter mais ou menos a noção. Não, com certeza tá faltando uns ervins, mano. Deixa eu ver... Ó, agora ele foi pra 23k.
a cada 3 segundos, né, mano? É. Cara, o Minato ele ainda é bom, sempre foi bom. E olha o Barba Negra com 5K650. Brinca. Beleza. Mano, pra ser sincero com vocês, não tô vendo nada demais nesse buff que teve desses personagens. Outra coisa que eu não comentei foi que veio o Mihawk 6 estrelas. Porém, mano, nem vai ter como mostrar pra vocês porque eu não tenho. E, cara, você tem que ter 10 Mihawks pra fazer. Eu tenho um na minha conta que foi um desde o início do All-Star de quando eu comecei a jogar. Pra vocês terem a noção. Bom, eu vou estar achando esse videozinho por aqui. Até o próximo vídeo. Muito obrigado por ter assistido. Valeu, falou e eu fui. Tchau!